A chama dos Jogos Olímpicos do Rio 2016 foi acesa hoje na cidade de Olímpia, na Grécia. A cerimônia marca o início do percurso da tocha olímpica. A viagem do símbolo das Olimpíadas vai durar 4 meses, vai percorrer toda a Grécia e passar por 300 cidades brasileiras. Atrizes que representam sacerdotisas acendem o fogo olímpico na cerimônia que dá início ao revezamento da tocha na cidade grega de Olímpia, em frente às ruínas do Templo de Hera. Uma solenidade resgatando esses aspectos históricos. Ele é aceso a partir de uma chama do sol. O objetivo dele é permitir que, ao percorrer o território com a chama, ao percorrer não só o território grego, propriamente dito, como vai fazer a partir dessa semana. Essa chama leve esse mesmo espírito e engaje o povo brasileiro cada vez mais na realização das competições. Olimpia! A tocha chega a Brasília no dia 3 de maio. No Brasil, ela vai passar por mais de 300 cidades de todas as regiões. 12 mil carregadores vão transportar o fogo olímpico, que vai percorrer 22 mil quilômetros em ruas e estradas do país, até chegar ao Rio de Janeiro no dia 4 de agosto, um dia antes da abertura dos Jogos no estádio do Maracanã. A tocha é um dos símbolos mais importantes dos Jogos. Simboliza a união dos povos, a paz. E ela vem ao Brasil num momento muito importante para todos nós, um momento em que a união é muito necessária, a paz é muito necessária, o respeito às diferenças. Aproximadamente 65 mil atletas de 206 países vão competir em 65 modalidades esportivas.